E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o João De Paula e hoje eu vou ensinar para vocês como tocar a música Treasure do Bruno Mars. Saca só como é que ficou a introdução e a primeira parte. Na introdução, nós vamos tocar a caixa dessa forma. No compasso seguinte, vamos tocar caixa no 2 e 4, chimbal e colcheias, e os bumbos no tempo 1 e 3. Teremos uma abertura no chimbal nos compassos 5, 12 e 16, e fica dessa forma. Vamos usar esse groove simples até o compasso 16. Em seguida, nós vamos tocar caixa, bumbo e crash no 1, e vamos tocar os bumbos nos tempos 2, 3 e 4, junto com a caixa e chimbal dessa forma. E no compasso 17, tocamos o bumbo no mais o 3, seguido de caixas no 1, mais, 2, mais, 3 e 4, dessa forma. Agora eu vou tocar tudo bem lento. Agora estamos no refrão. Vamos entrar com um groove tipo dance music que fica dessa forma. Vamos tocar bumbo e o crash no 1, mais bumbos no 1, 2, 3, 4, caixa no 2 e 4, e o chimbal vai entrar no contratempo dessa forma.
Reparem que eu toco a caixa junto com os bumbos, dessa forma. Temos um pequeno detalhe no Ido 4, nos compassos 21, 25 e 27, onde vamos abrir o chimbal dessa forma. E no compasso 28, tocamos bumbo e chimbal no 1 e 2 e 3 e 4 e dessa forma. E no compasso seguinte, nós vamos tocar a caixa dessa forma. Atenção nas tabs. O refrão completo e bem lento fica assim. A segunda parte e o segundo refrão serão como eu já ensinei. Me acompanhe pelas tabs. O interlúdio terá algumas modificações. Nós vamos ter uma pausa na bateria e vai ficar assim. Teremos uma pausa na bateria do compasso 58 ao 63. Em seguida, voltamos com a seguinte variação. O terceiro refrão, terceira parte final, terão os mesmos grooves já tocados, mas vou tocá-los para você acompanhar lendo as tabs. Então é isso, pessoal. Essa foi a videoaula de bateria de Treasure.
Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário aqui embaixo. Um abraço e até a próxima! Apresentação. Take 1. Pá. Ok, valeu. Caiu um tijolo ali, mas tudo bem.